Distribuição Paris Filmes. Versão brasileira Cinevídeo. No princípio, havia só a palavra. E com a palavra, ele criou o reino do céu e seus anjos. E ele criou o sol, a lua e as estrelas. E então a terra, seus oceanos e suas bestas. E finalmente ele criou a sua obra-prima. Nós. Nós fomos os filhos dele. Pra amar, manter e proteger. Colocados acima de todos os outros, éramos sua mais apreciada criação. Os mais amados, na terra e no céu. Essa foi a palavra como foi falada aos profetas. E então nos foi dada a palavra de Deus, nosso Pai Celeste. E mil gerações encontraram abrigo nessa palavra. Então aqui estamos nós hoje. A palavra se torna carne e sangue. Nossa carne e sangue. E eu tenho boas novas. O Senhor não manteve sua palavra, não. Ele voltou atrás. Ele abandonou os seus filhos há muito tempo. E ele não está os apoiando. Estou certo, Meg? Está certíssimo, pastor. É isso aí. Irmãos e irmãs, o nosso pai é um pai exaurido. Isso mesmo, ele nos abandonou. Amém para isso. Isso mesmo. E todos nós podemos esquecer do plano divino, porque não há nenhum plano divino. É um universo cego lá fora, amigos. Nossas vidas são apenas uma cadeia de acidentes sem conexão. Acostumem-se a isso! Acostumem-se a isso! Coisas ruins acontecem com pessoas de bem sem motivo. Acostumem-se a isso! Acostumem-se a isso! Coisas ruins acontecem com pessoas de bem sem motivo. Acostumem-se a isso! Acostumem-se a isso! Repitam! Acostumem-se a isso! Não estou ouvindo! Acostumem-se a isso! Querem salvação? Nós queremos salvação! Querem agora? Nós queremos agora! Deus está morto! Cala essa boca. Deus não está morto. Ele apenas não se importa. Thank you.
Louvado seja. Está feito. Não. Não. Eu fiz o que me pediu. O blasfemador está morto. Oh. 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 Oh, oh, mas não pude. Eles me expulsaram antes. Me desculpe. Eu posso achá-lo novamente. Eu posso. Sim. Por favor. Não vá. Não me deixe só. Por favor. Por favor. Jesus salva. Joseph, L282. A mãe dele quer as córneas de volta. Atacou com o papo do dom da visão de volta? Sim. Ela disse que tiraram sem o consentimento dela. Ela quer que o filho vá para o próximo mundo intacto. Preste atenção, ó insensatos. Aquele que vislumbra não vê. Hã? Salmo 94. Cuide disso, Carl. Vejamos o que temos aqui. Envenenamento por chumbo. Rasputin, que exército você tirou do sério? Vejamos a temperatura do fígado. Termômetro. Faça as honras. É, tá. Ei, o fígado é por aqui, perito. Pronto. Hora da morte, aproximadamente 8 horas da noite. Uhum. É. Veja o que mais temos sobre o nosso desconhecido aqui. Daniel Rosales. Ortografia esquisita. Pai desconhecido, mãe Valerie Rosales, falecida. Valerie Rosales? Essa não. Está começando de novo. Está voltando. Volta, volta. Nome. Valerie R. Rosales. Termina. O que quer dizer? Olha, veja esse padrão de queimadura. É como... Continue.
É como se tivesse sido queimada com napalm. É, isso. Esses aqui são da cena. Tá. Se fosse atingido por napalm, você não procuraria se encolher, expor menos a pele? Tá me perguntando? Eu me perguntei mil vezes. Eu não sei. Olha a posição do corpo. Tô olhando. Mais perto. Mais perto. É como se ela estivesse protegendo algo. Sim. É. Esse algo era o filho dela. Estava protegendo o filho. Deu a ele a sua vida. Mas não foi o suficiente. Conhecia pessoalmente a vítima? De tempos. Eu o conheci bem antes do Big Bang. Big Bang. O que exatamente foi o Big Bang? Foi o começo. Boa noite. É, boa noite, Caio. Pode acreditar em mim, foi exatamente o que aconteceu. Tudo bem, eu vou liberá-lo, mas talvez tenha que convocá-lo mais tarde no processo como testemunha material. Gabriel é... não tem sobrenome. Aquelas coisas assim que o cara muda de nome, né? Como o Yanni, né? Sting. Eu pensei que fosse Yanni. Mostra o quanto eu estou desatualizado. Esse endereço é atual, Gabriel? Eu posso lhe falar em duas palavras. Infelizmente. Ah, como isso, hein? Exato. E data de nascimento, você tem? Por que não tem data de nascimento? Eu fiz a mulher do departamento de veículos a mesma pergunta e ela disse para não encher na hora do café. TPV. Por que você não fala quantos anos tem? 39. Que idade eu aparento? Pode ser cruel. Eu só vou colocar 39, tá? Uhum. Tá bom. Ótimo. Isso mesmo. Sabe de uma coisa? O fato é que já estou velho para me preocupar, Spark. Do que me chamou? Era assim que te chamavam na sua infância. Não era? Pode abrir para mim, Clark. Onde é o necrotério? Está fora do acesso do público, senhor. AZ Jones, FBI. São dois andares abaixo, túnel de acesso ao subporão. Thank you.
Eu vou pedir à senhora para identificar o corpo. E também vou pedir que espere um pouco mais. Alguém virá aqui para ajudá-la. Obrigada. Sim. Não, não tem problema. Salto todo, não tem problema. Alô? Exatamente. Sempre soube que nos veríamos de novo. Mas nunca achei que estaria tão diferente. Nos tornamos o que tememos. Eu me deixei levar. Obviamente. Ou eu não estaria aqui. Ah. Preciso do coração. Você, acima de todos, sabe que ele é a última esperança deles. Nunca sei de que lado está, Zofael. Isto deveria estar muito claro para você. Volte para nós. Podemos retomar o que por direito é nosso. Podemos tornar a Terra como antes dos macacos. Se lembra? Ou este lugar o deixou completamente fora de si? Eu gosto daqui. Eu até já aprendi a dirigir. Ah, o que é isso? Sabe qual é a sua única falha, Gabriel? Você só vê o que quer ver. Alguma vez já observou? Nosso Criador pôs toda a sua graça neste mundo, mas você vê isto? Vê isto em algum lugar? É, ainda não. Destruir o céu não é o que eu quero, Zofael. Nem mesmo Lúcifer é tão arrogante. O quê? Saia da minha frente. Macaco.
Preciso saber. Polícia Metropolitana. Acesso livre ao pessoal autorizado. Obrigado por não travar. Para onde ele foi? Joseph. Para onde ele foi? Instituto Médico Legal. Com essa cara de tacho e me dizer que ele simplesmente saiu daqui. Não vai fazer isso. Lamento. Lamenta? Como é que eu posso aceitar isso? Provavelmente do mesmo modo que eu, durante muito tempo, mal. Acabo de perder a única coisa que me preocupava nesse maldito universo. Ainda não vi o mal, senhor. Ainda não. Como é que é acordar como carne morta, com urubus em volta? Eu te conheço? Eu te conheço. De antes de você nascer. Por duas vezes. Ei. Zofael, espião de Deus, ponte entre as facções rebeldes e liais do céu. Sua verdadeira aliança não está clara no texto religioso. Meu reino para uma resposta. O conhecimento de Deus. Anjos mais mulheres igual a problema. Muitos problemas. Thank you.
pastor fuzilado na igreja. Congregação chocada. Rosales. Ele morreu nos meus braços. Ah. A hora da morte foi 20 horas. Essa foi tirada 6 horas depois. Olha, ainda não acredito no que está tentando me dizer. Eu temia isso. É, vamos. Para onde? Há coisas que fantasmas e funcionários públicos não deveriam saber. Bom, você dirige. Bíblia Sagrada.
Embriões e idiotas. Eu odeio esse lugar. Final virá um nascido com o coração de um anjo e a alma de um homem. Já ouviu falar em nefalismo? O quê? Tome sua vitamina, Vincent. Isso. Nefalismo. Meio anjo, meio homem. O Antigo Testamento está cheio deles. Sujeitos muito asquerosos e muito, muito difíceis de matar. Tenho razão ou tenho razão, Boris? Está dizendo que Daniel é um deles? Estou? Acho que sim. Acredita mesmo nisso? Veja. Eu tive 4 hermafroditas desvicerados que foram queimados bem debaixo do meu nariz. Um policial, meu melhor amigo, levado à loucura pelos anjos que gritavam na cabeça dele. Antes de alguma forma se incinerar espontaneamente num hospício que ele acreditava ser um monastério. Uma mulher jovem, agora morta, engravidada por um estranho que lhe deixou com 3 meses de gravidez em 48 horas. E ontem mesmo, um homem jovem, supostamente filho dela, fuzilado dentro de um templo, saiu de dentro de uma gaveta e ressuscitou como Lázaro. Pois é. Estou aberto a um leque de possibilidades. Alguma sugestão? Não. Aquela ideia de quê? De doce. Eu vou querer um daqueles, com pedaços coloridos. Você viu um jovem dessa altura, cabelo escuro, jaqueta marrom, aqui cedo? Aí. São 63 centavos pela rosquinha. E mais 50 pratas pela informação. Que tipo de resposta é essa? Resposta de salário mínimo. Responda a minha pergunta, ou providenciarei que você passe o próximo milênio acorrentado a uma parede úmida, querendo saber o que é que está subindo através do seu intestino durante os próximos 750 anos. Alô? Veio aqui faz meia hora. Ele comeu que nem um maluco, meia dúzia de doces em menos de 5 minutos. Ele parecia viciado em açúcar, entendeu? Regeneração espontânea de tecido tende a fazer isso. O quê? Onde ele está agora? Ah.
banheiro. Escondido na sujeira. Igual a um macaco. Não importa quantas vezes repita. Você sempre... sempre tem que remover o coração. Você é a sentença. Não abuse da sorte. Casaco. Matar você seria muito fácil. É? Fritura pode me matar. Um assaltante pode me matar. Você não é tão especial aqui embaixo, Jones. Como aguenta o que você se tornou, Gabriel? Você, que já foi o mais exaltado entre todos. Quando se está com uma mulher, Zofael, é como morrer. Você geme, grita. Chega um ponto em que tem que implorar por liberdade. Eu já fui. Um anjo da morte. E agora, morro diariamente quando eu tenho grana. Bom, mas chega de falar de mim, você deve estar com medo. E se você perder? Deve estar com medo de ficar igual a mim, não está? Claro. Minha memória agonizante em seus braços. Eu me lembro de fugir e pensar: Deus, quanta sorte tive em segurá-la uma última vez.
mas continuei deslizando. Até que ao meu redor só haviam corpos. Eu não entendo. Sai daqui! Sai daqui! Não, Daniel, não! Meg, sai daqui! Não! Não, Daniel, por favor, não, não, não! Meg, eu mandei sair! Como se sente, Daniel? Sabendo que é quase perfeito. Se não fosse pelo macaco dentro de você. O que eu sou para você? O que é isso? Eu perguntei o que é isso e por que me atrai. Piriel. Quem? O sepulcro caiado. O próximo Deus. Conscientizá-la. Eu tentei tudo o que pude. A ajuda está a caminho. Ótimo. Ótimo. Pronto. Agora sim.
Tá procurando isso? Leva o carro, pode levar. Só que não é o suficiente. Depois de você. Eu sei. Você guarda uma arma debaixo do assento dianteiro do carro desde que foi roubada naquele bairro escuro. Naquela parte muito perigosa da cidade. Mas a ideia de realmente usá-la é meio... o quê? Repulsiva? Então você guarda as balas em segurança, é claro, no porta-luvas. Não estou aqui para machucá-la. Eu prometo. Acelerar mais um pouco? Que há? Algum problema? Escuta, por que você precisa de mim, hein? Eu não sei dirigir. Será que não dá para andar um pouquinho mais rápido? Claro. Como você quiser. Temos tempo para isso. Girar o volante para a direita. Puxa. Eu juro por Deus que atiro. É claro que atiro. Mas por que não conversamos? Não! Eu disse não! Sou seu amigo. Podemos nos ajudar um ao outro, mas você tem que se dispor a me ouvir. Está pronta para me ouvir? Geralmente eu meço o tempo em milhões, mas neste caso em particular, cada segundo conta. Por favor, eu não quero te machucar, eu já disse. Nós dois vemos as coisas do mesmo modo. Um mundo abandonado pelo Criador. Um universo em caos. Daniel Rosales via assim também. Ele via mais claramente do que nós. Mas agora ele perdeu o rumo.
Ele foi iludido por meus irmãos que ainda se apegam à tradição, a antigas verdades. Que ainda tem a velha e fria fé vazia, que nosso pai amado voltará um dia e nos livrará deste solo improdutivo. Este campo de morte. Mas isso nunca acontecerá, Madalena. Sabe disso. Eu sei disso. E acima de tudo, Daniel Rosales sabia. Até agora. Por quê? Porque ele está sendo guiado por forças além do controle dele. Para onde ele vai? Ele vai deter o nosso Salvador. O único que pode reparar as coisas no céu e na terra. Salvador. O nome dele é Piriel. Significa luz do céu. Ele veio aqui na Primeira Guerra e conduziu o exército de Deus que expulsou Lúcifer para um lugar mais distante. E aqui, ele permaneceu. Ele é mau? Não, não. Mau é o reino das trevas. Piriel é a luz. Ele é a candeia que nos conduzirá à eternidade do mero desespero. A menos que Daniel o detenha. Por que ele faria uma coisa dessas? Shhh. Madalena. Sempre nos comunicamos com vocês através de vozes. Vozes. Vozes que fazem os santos chorarem e zelotes matarem. Vozes que levam uma multidão furiosa a queimar uma mãe que protege desesperadamente o seu filhinho. Essas mesmas vozes agora falam com Daniel. Mas Daniel nunca se escutaria. Tudo que era humano em Daniel Rosales morreu antes dele sair daquele necrotério. Ele não é mais o seu Daniel. Sabe disso? Você sentiu. Não foi? Por que eu acreditaria em você? Porque precisa. Onde quer que eu vá, você está. Eu fecho os olhos e você está. Desde que eu me lembro. É um homem? Não, é um garotinho correndo para ver sua mãe morta. O que o garoto pensa? Ele pensa no destino? Ele pensa que viverá para ver o dia seguinte? Tantos o querem morto, mas ele vive. Ele para e se pergunta por quê. Pensa que pode estar aqui por algum motivo? Já se perguntou que motivo? Eu sim. Cada momento da minha existência. Antes de nascer, tentei arrancá-lo do útero da sua mãe e eu falhei. A espada do céu não pôde acalmar este coração minúsculo mortal. Mas como? É não estar aqui que te deixa perplexo. É o não saber por que você, o que significaria. O que é que sabe? Nada. Claramente os fatos dizem o contrário. A palavra é sua. Seja qual for, seu destino é para com esta terra. É o desejo dele, é o que ele quer. Nenhum anjo, não importa quão poderoso, pode vencer o mensageiro. Daniel, você é a mensagem. E agora
Pela primeira vez em milhões de anos, consigo saber o que é. Eu entendi qual é a mensagem. E esse Piriel é como a segunda aparição, ou sei lá o quê? Como é que eu não sei nada sobre ele? Talvez tenha escolhido a religião errada. Você está entrando na reserva da nação Hualapai. Eu sou Mary. Conheço o inimigo fantasma. Ontem à noite eu sonhei com o fim de uma história e o começo de outra. As trevas conheceram a chegada de um grande guerreiro. Sonhei com você. Você parece menor pessoalmente. Diga-me, senhora, pode me dizer se há alguma coisa interessante aqui? É, tem. A reserva da nação Hualapai. Será que pode ser mais específica? Mede. Onde está a sua amiga? Ah, tem uma boa memória. Raquel está... Raquel está doente. Está de cama. Mas eu direi que você perguntou por ela. O que quer? Tudo. Mas, para começar, eu gostaria de um pouco de café fresco com adoçante e creme de baixa caloria, suco de grapefruit, 3 ovos com gema firme e não dura, bacon frito, picadinho, torrada integral passada na manteiga e uma porção da sua famosa geleia de amora preta. Vai ser um dia longo. Estamos aqui para detê-lo. Só isso. Ninguém vai morrer. Suba a colina e volte. Sentiu o cheiro dele, é? Mais ou menos. Não
não perca de vista. Pode deixar. Está em jogo aqui. Esse não foi o trato. Ninguém devia se machucar. Como achava que íamos detê-lo, Madalena? Com uma pressa? Eu não sei, mas assim não. Ele está quase conseguindo. Nós temos que matá-lo. Não temos escolha. Eu tenho. Eu estou avisando. Seja quem for, o que for, eu não tenho medo de você! Mas devia ter. Ela ainda está aqui, Daniel. Eu acho que está morrendo. Mas isso não importa. Isso que se sente quando se é humano? Nem tanto. Maggie. Cuidado! O quê? Atrás de você!
Isso que se sente quando se é humano. De volta? Não posso. Tem que trazer. Do que tem medo? De nada. Por que o desespero para resgatá-la? Quando bem sabe como será o céu para ela se você não terminar de onde começou. Minha mão, por favor. Oh, meu Deus, eu tô com tanto medo. Não tenha medo. Onde está o Daniel? Está lutando por você.
filho do divino Pecado. O que quer de mim? Eu vim ajudar os macacos a perecerem através do mútuo massacre. Então eu vi a terra com uma semente melhor. Genocídio. De vez em quando acontece. Vire-se, nepalês. Bom, lote. E vá andando. Escolha! Não existe essa coisa de destino. Você, acima de todos, devia saber. O que eu estou fazendo aqui? A única coisa em que sua raça sobressai. Não é um universo irracional.
cego e indiferente, Daniel. Nunca foi. Acostume-se. Sua palavra ainda está por toda parte. No céu, nos anjos, na terra e estrelas. Mesmo nas profundezas da escuridão da alma humana. Lá estava a palavra, queimando, iluminada. E naquele momento, eu estava cego.